Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Nossas vontades caminham juntas. Tropas liberadas. Não há uma disputa. Vamos atacá-los. Sem ruído algum. Com equilíbrio nos passos. Imponha o equilíbrio. Alvo marcado. Eles não são bons. Vamos agir com cautela. Pelas sombras. O aliado foi eliminado. Estou seguindo. Imediatamente. Estou seguindo. Imediatamente. Farei o que precisa ser. Ah!
Não há uma disputa. Pelas sombras. Equilíbrio nos passos. Com toda a honra. Entendido. Um aliado foi eliminado. Nossas vontades caminham juntas. Um aliado foi eliminado. Sem ruído algum. Vamos atacá-los. Imediatamente. Vamos atacá-los. Pelas sombras. Vamos agir com cautela. Eles não são dignos. Um aliado foi eliminado. Eles caminham juntas. Imponha o equilíbrio. Estou seguindo.
sem ruído algum. Vamos agir com cautela. Inimigo enfurecido. Caia! Equilíbrio no espaço. Eles não são de Deus. Imponha o equilíbrio. Alvo marcado. Um aliado foi eliminado. Pelas sombras. Double kill, inimigo. Vamos atacar. Aliado, invocador saiu do jogo. Killing spree, inimiga. Não há uma disputa. Farei o que precisa ser feito. Vamos atacá-los. Não há uma disputa.
parecido. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Pelas sombras. Sua torre foi destruída. Sem ruído. Aliado foi eliminado. Estou seguindo. O inimigo está atacado. Vamos agir com cautela. Vamos agir com cautela. Foi eliminado. Sua sem torre dúvida. Foi destruída. Não há uma disputa. Com toda a honra. O inimigo foi eliminado. Entendido. Sombras.
aliado foi eliminado. O inimigo está invencível. Estou seguindo. Sua torre foi destruída. Nossas batalhas caminham. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Vamos atacá-los. Double kill, inimigo. Um aliado foi eliminado. Equilíbrio no espaço. Sua torre foi destruída.